dá, velho. Corre, mas que tá muito devagar. Você tá levando pessoas aqui, rapaz. Aqui não anda não, é? Tá com o pé travado?
ponta, ela atrás, animal. Olá, motorista. Vai descer, motorista. Eu dei sinal. E aí, motorista, beleza? E aí, motor, beleza? Obrigado.
o motor, acelera o ônibus.